hoje você está aí ouvindo a palavra na sua casa através de... Olha, isso é muito bom, tá? Isso é enriquecedor. E que o Senhor continue nos abençoando essa liderança aqui da Fogueira do Falcão, vida do pastor Felino. Nós temos aí uma história de trabalho junto, muito longa. Filho da fé, né? Filho da fé. Isso aí. 12 anos, aceitei Jesus com 12 anos e foi ele que fez a minha profissão de fé. Então a gente tem uma história de caminhada junto, prazer estar com vocês, juventude aqui, né, cada um. E que esse seja aí um momento, aliás, que seja não, que continue sendo um momento muito especial na vida de cada um de nós, né?